Aí turma, ó, como vocês podem ver, ó. Geladeira ligada, tanquinho ligado, bateria batendo 2,6. Ó. A inversor batendo 52, 53,2. O controlador já tá mais aquecido e montado, ó. Agora o tanquinho desligou lá no momento, ó. 44,8. O modelo para aquecer também. Tanquinho tornou a ligar. Aí, ó.